Ô, filho, vai lá, ô, Japa. Ó, Nath. E aí, Japa? Lá no Japa, só pra ver o cara. 2-0. Aê! Valeu! E aí, você é meu pai? Você é meu pai? Você é meu pai? Tô achando que você é meu pai. Leonardo! Ranoca! Qual é a verdade? Mas você é muito novinho, eu tenho filho de 50 anos. Pai, o japonês não envelha não, tem 50 anos. 50, você é meu pai. Aê! Gente!
Valeu. Dá pra cá aí. 3-0.